Felipe, bom dia. Eu ainda não te mandei o vídeo da academia porque ela estava toda suja, desarrumada. Eu queria mandar um vídeo bem bonito, sabe? Aí, hoje está sendo feita a limpeza, né? A arrumação. Aí, quando eu tiver terminado, aí eu faço um vídeo mostrando tudo, tá? Mostrando o som funcionando, tá bom? Ficou muito bacana, adorei demais. Está sendo muito elogiado aqui na nossa cidade. Nenhuma academia tem um equipamento tão bom. Um kit para 8 setores, 1.200 watts RMS, 12 canais. Ele é controlado via celular. Ó, vou habilitar todo o som aqui. Canal 1, canal 2 individual. Volume dos ambientes, ó, por canal. Felipe, tudo bem? Aqui as arandelas na recepção. É a recepção. Subwoofer, né? As caixinhas lá, já terminou a ligação. Certo? Aqui subwoofers, as caixinhas ali em cima. Só aqui tá desligado, eu vou já explicar por quê, certo? Só um instante. E as caixinhas perto. Aí aqui também já tá tudo ligado. Aqui tá funcionando ok, certo? Aqui é a caixinha. Gostou desse kit? Chama aqui, ó, fatotec.com.br, clica lá no cantinho, fala comigo no WhatsApp. A Edna entrou em contato, mandou a planta da academia, fizemos o gráfico de cobertura, o projeto, ela aprovou, foi gravado um tutorial de instalação, um eletricista dela fez a instalação, nunca mexeu com som na vida, olha que espetáculo que ficou. Não apareço na história, o som vai ficar top, você vai receber só elogio. Valeu, Edna, obrigado!